Fazer agora? Eu vou cortar uma cana. Pra que é essa cana? Nós vamos fazer um café de garapa. Opa! O famoso café de garapa. Isso. Que eu sempre escuto a turma falar, mas eu então, nunca tomei. Agora hoje o senhor vai ver. É, beleza. É. Nossa, eu nem tinha pensado nisso. Não, mas nós vamos fazer um café de garapa, porque sempre a gente bebe café de garapa. Aham. Uhum. Vocês costumam beber isso? Costumo. Ah, eu não sabia, não. Eu pensei que era uma coisa assim que já tava lá não, atrás. Não, não. Ainda bebo café de garapa ainda. Aham. Uhum. Vamos lá, então. A cana tá aqui pertinho, não? Tá ali no fundo do quintal. Precisa de bota ou dá pra ir? Ah, não precisa. Não precisa? Então tá bom. Cortar a caninha. Então. Nossa, essa cana tá criada, né? Tá. Esse já tá mais maduro. Só sabe a qualidade dessa cana, não sabe? Essa aqui é Bertioga. Bertioga. É. Eu já vi umas Bertioga bem mais finas que essa, viu? É. Essa aqui é a ponta pra plantar. Ah, essa tá até brotando, né? Tá. E a senhora deixa para plantar uma época certa ou já corta e já planta? Às vezes eu corto e já planto. O pai tinha tempo de plantar. Seu pai plantava no tempo certo? Plantava no tempo certo. Inclusive é... Não, agora já passou o tempo que ele plantava. Ele plantava na... meio de março. Meio de março? É. Engraçado, né? Quando ia começar a secar, né? É, daí ele gosta de plantar, porque eu não plantava só dessa qualidade aqui. Era outra qualidade de cana. Tinha a cana cristal e a cana Bertioga amarela, que é do tipo de uma toceira que eu tenho ali do outro lado. Aí ele fala que tem que plantar meio de março para ela não dar flor. Ah, para não dar flor. É. Ela deu flor, daí é... Já não tem mais nem garapa, cana, já não dá mais. Ela seca? Seca. Mas vocês usavam cana pra quê, dona Joana, antigamente? É, pra isso mesmo, pra beber café. Pra beber café, mas... Pra fazer melado. Ah, fazia melado fazer também. Melado, fazer doce de abóbora, doce de casca de laranja. Ah, fazia doce com a... Rapadura. Mas primeiro vocês faziam o açúcar e depois faziam o doce ou já fazia? Não, a gente fazia, por exemplo, a gente ia fazer planejava um tacho de doce. É. Aí se fosse de laranja, a gente tinha que descascar a laranja uns 8, 15 dias antes. Aí para colocar de molho, para tirar o amargo, né? Certo. Aí quando achava que já estava bom para fazer o doce, daí a gente já cortava a cana e já moía. E fazia com aquele caldo? É, melado e já lavava as cascas e já colocava no melado para cozinhar. Não precisava nem fazer um açúcar antes, nada? Não, não. Ah, no ponto do melado é que no você... No ponto do melado. Nossa, então ficava grosso mesmo, hein? Ficava. Era um doce de laranja grosso, não era em calda, então? Não, não, não. Ah. Aí ia cozinhando. Tá certo. No melado até virar o doce gostoso, né? Até a casca amolecer um pouco. É, amolecer um pouco. Porque a casca da laranja, antes dela ir no melado, ela é ferventada. Ah, é ferventada? É. Ai, perde tudo o gosto bom. Não, mas depende, sabendo o jeito de fazer, né? Tem uns que não gostam do, sabe, do doce amargo. É. Daí tem que ferventar bem. Aí tira tudo, né? Daí tira tudo. Nossa, além de ficar 8 dias de molho na água, lavando todo dia... Ainda ferventava. Ferventava. E jogava fora.
pra não ficar o doce amargo, porque tem gente que não gosta do doce amargo, né? Vai comer doce amargo agora? Eu gosto. Né? Eu gosto de doce amargo. Ah, eu também, com Deus, eu não faço conta, não. É. Quer que ajude a levar um? Dá pra pôr no ombro? Dá pra pôr no ombro aí? Então tá bom. Vamos que vamos. E quem que vai moer essa cana? É a senhora? É eu mesmo. É a senhora mesmo? É eu mesmo. Nossa, não dá nem pra ajudar então. Passa aí, né? E vamos nós fazer o nosso café, né? Aqui nós vamos mostrar um pouquinho da nossa vida, né? Tá certo. Eu já mostrei fazer o tipiti. Eu já mostrei fazer a esteira para dormir. A farinha de mandioca. A farinha de mandioca. O bolinho de mandioca. Bolinho de mandioca. Hoje vai ser o café de garapa e o... E bolinho de tapioca. Bolinho de tapioca que chama. É. Legal. Onde é que tá esse moedor que eu não tô vendo? Tá aqui, do lado aqui. Ah, tá ali. Vai moer agora já, não? Vou rachar ela ali. É, tem que rachar porque essa cana aí é grossa, né? A senhora racha ela no meio. Porque eu pensei que a senhora ia bater ela para quebrar. Quando dava também, né? No negócio, nos coisa de madeira, nos coçador. É. Daí dá para bater ela e passar, mas esse... Nesse aí não dá. Esse moedor moderno aí. Porque os caçadores tem um espaço maior, né? Tem. Esse moedor moderno aqui, ele não passa. O vãozinho dele é muito estreito. Ô, dona Joana, explica pra turma o que é esse caçador, porque muita gente aí nem tem ideia. Eu mesmo fiquei conhecendo esse caçador faz pouco tempo, na boca dos seis. É um negócio feito de madeira, tem duas moendas. Pra moer cana, né? Pra moer cana. E é só pra cana que servia? É, pra cana e aquilo que eu falei, que ela veio de fazer sabão pra moer piteira, folha de piteira. Ah, pra moer a folha da piteira pra fazer sabão. É. Os caçadores só pra isso mesmo. Pra moer. Moer cana, moer essas coisas aí. E o caçador é feito todinho de madeira? É, todinho de madeira. Geralmente é dois, né? É, às vezes é. A turma lá fora acha que só bebe guarapa, né? Como é que é? A turma lá fora só acha que bebe guarapa, né? É. Ela passa duas vezes? Quando dá, eu passo. Nosso caçador é melhor de moer. Mais fácil? É, rende mais rápido. E aí é, vai a cana inteira, é virado de duas pessoas. Pessoal, para merecer o café de garapa, tem que fazer uma forcinha aqui, né? Não tem graça. Pois é. Ó, Pitu! Minha calça limpa, rapaz. Ó, Pitu! Olha lá, Pitu, que tá achando que tá brincando com ela. Valeu, tá bom, Cintia. Obrigado. Dona Joana, esse fogãozinho aqui a senhora usa pra quê? Isso aqui eu uso pra torrar café. Ah, pra torrar café. Cozinhar pamonha. Ah, pamonha também faz aqui. Faz.
E por que que a senhora faz aqui, não no fogão de lenha, o café? É porque ele dá muita fumaça. Ah, deve pretejar a sua cozinha. É, daí eu cozinho aqui. Ah, tá bom. Quando teve o mutirão também para trocar as madeiras da casa, eu fiz comida aqui. Faz tempo isso já? Já faz tempinho. Oh, se tiver outro mutirão, a senhora me chama. É. Eu não sei se vou ajudar, mas eu vou estar aqui dando palpite e filmando. Ai, tá bom também, né? Tá bom também? Tá bom também. Fica a recordação, né? Fica a recordação. Mas faz tempinho que não usa esse fogão, né? Esse um daqui, sinceramente, ele foi reformado de novo. Uhum. Porque o outro tava caindo mesmo. Ah, por isso que ele tá, tá assim, limpinho, né? É. Eu não coloquei fogo nele aqui ainda. Ah, quando a senhora for pegar, torrar café de novo, me chama então. Tá bom, vou torrar o café. Se um dia for fazer a farinha de milho pilão daí, né? Não, a farinha de milho nós vamos fazer sim, imagina. Claro que vai. Agora, o café não é seu, né? A senhora compra o grão. Compra. Compra o grão, daí torra. Daí torra. Torra ele aqui com açúcar? Isso. Certo. Mas aí a senhora toma sem açúcar, não é? Eu tomo sem açúcar, daí eu compro o pó feito. Ah, para a senhora é um pó feito já então? É, pó feito. Isso aqui então é para a família, para todo mundo? É. É para os formigão? É para os formigão. Ah, tá bom. Para os formigão, aí como... Mas eu também bebo, de vez em quando também bebo café assim. De vez em quando dá vontade, dá. Tomar um docinho, né? É. É por causa de problema de estômago, por isso que eu não tomo o café direto. Vamos fazer o café de garapa ou vai fazer outra coisa agora? Não, nós vamos fazer o café de garapa. Vamos fazer o café de garapa então? Vamos. Beleza. Agora nós vamos lá peneirar ele e pôr pra fazer. Beleza, que eu tô precisando de um cafezinho mesmo. É, né? Eu tô meio... Se ficar muito tarde, daí não bebo café. Vem, Pituca, vem. É, também tem isso, é. Vem, Pituca, vem, vem. Não, mas o café de garapa não tem problema, que é relaxante. Ah, é? É. Ah, ele não acorda tanto igual o outro, não. Né? Não. Pituca. Vem, tu! Vem pra dentro, menino! E aí no fogão de lenha só não passa nada debaixo do... Da panela? Da panela, eu passei detergente. Ah, já passou detergente. Já. Ah, eu que não vi ali. É, passei. Senão é para não grudar muito o carvão. Para não grudar muito, porque grudar gruda, né? Qualquer grudar, jeito. Gruda, de qualquer jeito, mas daí fica mais fácil. Pode ser sabão ou detergente, é isso? Pode. Tanto um como outro? Tanto um como outro. Quer beber a garapa? Não, eu vou tomar só o café. Eu já vou tomar no café, não tô querendo me encher de açúcar antes não. Essa garapa é clarinha ou é impressão minha? Ela é assim. Bem clarinha, né? É. Eu já vi uma mais escura que essa aí. Mais escura, mais verde, né? Mais verde, essa é bem clarinha. Essa turma tem bastante garapa. Eu fui 3 canos. Ela é bem cheia de caldo. É. E aí, vai ferver esse caldo? Vai. E aí joga o pó aí dentro? É. Primeiro vai fervendo, vai tirar tudo a espuma dela. Ah, vai tira a espuma, tira a espuma. Tira. Nossa, dava trabalho fazer café de garapa. E isso fazia de manhã cedo, né? Fazia de manhã cedo, fazia à tarde. É. Era todo santo dia. Cada vez tinha que moer a cana. Sim. Às vezes a gente levantava 4 horas da manhã para moer a cana, para ferver a garapa, para fazer o café, uhum. Para tomar o café e sair para o serviço cedinho. Mas a cana já estava cortada do dia anterior, não estava? Estava. A gente sempre cortava os feixes. Deixava. Para deixar no canto lá para ir moendo. E quantos dias que ela dura sem azedar antes? Ah, dura uns 8 dias mais. Ah, uns 8 dias dá pra usar ainda? Dá. Ah, tá. Eu pensei que em uns 3 dias já azedava. Não tem problema não. Não tem problema, não. Né? O caldo aqui não pode, só, né? Não, só se macetar ela, deixar ela macetada. Mas de cortar ela do jeito que corta lá e trazer, ela dura 15, 8, 15 dias. Aham. Uhum. E não azeda. Nossa, 15 dias?
E não azeda. Olha que interessante, eu pensei que era mais rápido que estragava. Não, ela pode dar uma murchada. Sei. Azedar não azeda. Azedar não. Legal. Bom, agora tem que acender o fogo, né? Tem. Porque senão, nessa fumaça aí não vai dar. Dona Joana, eu tô vendo que o seu forno, o seu fogão tem um forno, né? Tem. E a senhora usa esse forno pra alguma coisa? Uso. Por exemplo? Assar um bolo, assar um pernil. Pernil de porco. Uh-huh. E essas coisas. Torra amendoim, põe, coloca na forma e deixa lá dentro. Uh-huh. Torra, faz torrada de pão. Ah, mas usa normal então ele. É, usa normal. Acho que a senhora só não usa quando ele tá frio, aí o gás é mais rápido, né? É. Mas era muito difícil eu fazer as coisas no fogão de gás. Ah, é difícil no gás? É, principalmente forno, essas coisas. Sei. Agora quando eles estão com muita pressa de sair de casa e tudo aí é no gás. Isso, daí eu uso o fogãozinho ali. Pra sair mais logo. Beleza. Bom, agora é esperar ferver, né? É. Aí, ferver, pra hora que der de ferver tem que tirar a espuma. É. Senão cai tudo pra fora. Cai tudo. Isso aí vocês faziam antigamente, de tirar a espuma também? Sempre. Mas a espuma é mais por causa da sujeira, né? Por causa da sujeira, e senão ela embaça depois no coador e não passa. Ah, ela tampa o coador. É. Tá certo. É, porque é uns pozinhos, né? É. Tá certo. Aí do jeito que ela ferve, ela vai fervendo, ela vai subindo tudo, aí a gente vai tirando. Tá certo. Aí depois coloca o pó. Deixa ela de lado, sentar, que ela senta e a gente passa no coador. Passa no coador. É. Aí tem que tomar, né? Aí é. Fresquinho. Fresquinho, daí é a hora. Na hora que sai. É a hora mais gostosa que tem, né? Tá certo. Ô, dona Joana, então vamos esperar. Agora tá pretendendo fazer alguma outra coisa ou não? Não, agora. Vamos esperar, né? Vamos. Então vou filmar um pouquinho em volta da casa. Pode, tá bom? Ficar à vontade. Dá uma filmadinha. Filma pra dar fazer um vídeo bonito. Bonito, bem bonito. Isso aí. É. Mostrar a minha fazenda bonita que eu tenho, chique de doer, né? Legal. De Bertioga. É. É Bertioga. Caiana. Caiana? É. Ih, a senhora falou errado, dona Joana? É, eu não falei errado, não. Ele que não sabe? É ele que não sabe. Aí, agora... Tá quase fervendo, né? Tá. Ah, mas a espuma já subiu. É, vai subindo. Conforme vai querendo ferver, vai subindo. Tirou a espuma, bota o capô, pó. Pó. E a senhora bota meia zóia, né? É. Porque não tem meio de medir isso aí. Não, né? Não pode ficar muito forte também. Se ficar forte também, não fica bom. Ah, é um café mais fraquinho. Isso. Então é um chá de café com garapa, né? É, mais ou menos. Mais ou menos. Mais ou menos. Não é tão forte igual se fosse fazer só na água, então. Não. É uma água suja. É uma água suja. Água de batata, como é a turma fala. Água de batata com gosto de cana. Isso. E agora, como que passa isso no coador? Com uma concha? Com uma caneca? É. Agora o que eu vou fazer isso aí é fazer a tarde e deixar amanhecer.
É mesmo, Tim? É, é amanhecido que gostoso. Amanhecido? É, amanhecido. Nossa, eu pensei que fresquinho já era bom. Ah, eu... é bom também. Não, é bom, mas eu prefiro mais assim, fazer a tarde, deixa a noite inteira ele ali parado, no outro dia cedo a gente passa ele, e esquenta. Esquenta. Daí, é, daí é gostoso. Ah, aí no outro dia que você vai passar, é, você nem passa dia, ele. Não, não passa. Deixa ele. Ali o pó. Deixa ali. Nossa, então, essa eu não sabia, é, não. Até ali, o pó até cedo, ele pode até virar um pouco. Pode até virar porque não é, tem pó, não, né? Não tem pó. É só o final dele que fica um pó. Eu acho que você gosta porque você lembra do gosto que era antigamente, né? É, de certo fazia assim, né? É, ele era apropriado, saía. Desde criancinha, ele, quando ele começou a mamar, já era uma madeira de café, café do garapo. Cada um tem um jeito, em casa já foi, já era assim direto, né? Fazia e já tomava é, na sua casa? Era de manhã e era tarde. Aham. Tudo. Agora vai passar aí. Eu vou pôr ele aqui pra ficar sentando. Pra sentar um pouco. Ah, pra sentar. É. Sentar o pó. É, porque pode tomar com pó também, né? Ou ninguém toma com pode. Pó? Pode. Daí é o tarde do café tropeiro. Mas o tropeiro diz que joga uma, um tição aí dentro, né? Ah, tu não fala isso, não. Tu nunca fez? Não. Ah, mas jogou uma água fria lá, tá vendo? Esse aqui é, é pra... é pra descer o pó, né? É. Ah. Aí é só um piquinho também. Só pra dar um susto. É. Dá um choque nele. E aí, agora é passar e tomar? Como que é? É, agora nós deixamos ele assentar aí, depois, né? Mas deixa sentar quanto tempo? Ah, a gente vê que dá pra... 5 minutos. Ah, vai mais. Vai mais? Vai mais. Ah, tem que deixar sentar mesmo. Tem que deixar sentar bem, senão não passa um coador. Ah, senão não passa? Não. Ah, tá. Por isso que tem que deixar sentar. É. Porque o caldo de cana ele já deve ser bem sujo, né? É. Então junta com a, o pó de o café. Pó de café. Aí entope o coador. É. Top. Então o problema é entupir o coador. É. Tá certo. Nossa, é complicado isso aqui, viu? Eu pensei que era mais simples. Não, o pessoal acha que é complicado, mas não é. Não, mas é porque eu achei que era pegar o caldo de cana, jogar o pó de café e passar no coador. Só isso aí. Não é, né? Que fervia. Não, eu nem sabia que tinha que tirar a espuma. Depois tinha que assentar, jogar aguinha fria, esperar 10 minutos, ficar morrendo de vontade de tomar e não poder tomar. Ô, dona Joana, enquanto nós esperamos o café assentar... É, nós vamos fazer um bolinho de tapioca. Bolo de tapioca? Isso. É bolo de forma, de cortar? Não. Como é que fritar. É esse bolo? É de fritar. De fritar? É. Opa, eu quero ver essa novidade, então. Então, nós vamos fazer. Agora mesmo. Agora mesmo? Agora mesmo. Opa, é rápido assim? Isso, rápido. Então, dona Jo, vamos falar os ingredientes antes de começar? Vamos. O que vai nesse bolo de tapioca? Vai, depende da receita que vai fazer. Por exemplo, eu estou fazendo aqui 2 canecas de tapioca. Uhum. Vai mais ou menos 2 de farinha de milho. 2 ovos. Água e sal. Água e sal. Isso. A água quanto que é? Só vai colocando vai a medida? Vai colocando as medidas. Que precisa, que né? Que precisa, conforme vai necessitando. Tá certo. A gente vai pondo. Uhum. Ah, só dá quebrada então na farinha. Isso. Ô, dona Joana, esse bolinho de tapioca, vocês comiam quando? É isso aí, né? Era a mistura do café nosso, a vida inteira, praticamente. Isso aí não precisa nem perguntar com quem que você aprendeu, né? Foi com a mãe. É. Tá boa. Todo mundo fazia isso aí. Todo mundo fazia. Isso dá pra fazer tanto doce quanto salgado, não dá? Dá, não. Apesar que com doces, pois sim, a gente nunca fez, mas... Pô, doce eu... acaba de grudar muito, não? Ah, é? Aquela açúcar deve grudar muito.
Então vocês usam fazer mais com sal? Mais com sal. E apenas com microfone, porque cuida muito. Vira uma cola, né? O bolinho fica, não fica bom, será? Fica com sal, viu? Já é meio... colento. É. Isso aí é o sal? Isso aqui é o sal. É. Uma colher de sobremesa de sal, então, né? Isso. Ou então, como então a gosto, né? Sim. Dona Joana, precisa amassar muito ou é? Tem que amassar bem ele para desmanchar todos os carocinhos. Ah, não pode ficar desigual a massa, então. Senão ele... estoura. Estoura. É, porque muita gente fala como é que faz para não estourar, né? É. Tem que amassar bem, então. Tem. E amassando bem, ele... aí desmancha tudo. Fica iguala bem a massa, né? Aí depois eu vou pedir para a senhora falar como que é o ponto bom. É. Tem algum truque ou é assim, a sua mão sabe qual que é o ponto? É, acho que sabe, né? Sabe já, né? Sabe, a hora que vê que também não tá mais, não tá aparecendo nem umas pintinhas brancas, tipo isso aqui, ó. Ah, é, tem uns branquinhos. É, que é os carocinhos da tapioca que tá inteiro ainda. Tá, quando sumiu as pintinhas brancas, já... tá pronto. É, mas também tem a quantidade de água, né, que tem. Vai, isso aí... que não pode deixar muito seco, mas também não pode deixar muito molhado. Aí tá muito seco ainda. Tá meio seco. Esse bolo de tapioca, ele atura de um dia pro outro, dois, três dias, ou ele murcha? Ele pode ceder um pouco, murchar um pouco, né? Mas daí ele já não... ele não fica muito macio também, não. Mas fica rígido. Mas fica meio borrachento pra isso, comer? Isso. Então o bom é comer na é, hora. É, mais na hora quentinho. E aquele café de garapa ali não vai esfriar, não? Não vai. Daqui a pouco nós já põe, já passa ele e já deixa no calor. Vamos ver quantos minutos a senhora vai sovar isso aí. Já passou 3. Ele já tá ficando. Já tá ficando bom, já meio começando bom. Começando a ficar bom. É, já tá começando a ficar bom. Tá quase meio bom. A gente faz assim, do jeito que tô fazendo aqui. E vê se ele quebra. É. Então é. Tá meio seco. Tá seco ainda? Tá. Deixa eu filmar ele, o que a senhora acha que tá seco. Mas não aparenta, né? Não mostra, né? Não, é. É só na sua mão que a senhora sabe que tá seco. É, ele começa a rachar. Dá uma rachada ainda. Começa a rachar. Ah, ele não pode rachar, então? Não. Ah, ele tá esfarelando ainda. Então tem que pôr mais água? Ou tem que amassar mais? Tem que amassar mais, pôr um pouquinho de água. As duas coisas. É, aí a gente modela assim, é. Na hora de fritar. Ou vai assim... e é desse tamanhinho mesmo? É. Aí ele cresce? Cresce. Uhum. Ou faz assim, que nem eu tava fazendo ali, tipo um pãozinho, e dá um pique no meio assim com a faca. Uhum. Ela só botou bem pouquinha, né? É. Agora não pode... não, agora não pode exagerar. Exagerar. É, deu uma massa bonita. A cor tá bonita. Uhum. Esse agora já não vai quebrar mais. Já dá pra... já dá pra riscar jogando óleo? Já dá. Vou só jogar um pouquinho de água enquanto eu vou pôr a panela pra esquentar o óleo. Óleo, gordura, sei lá o que. Que for. Antigamente vocês fritavam na banha. Na banha. Não tinha óleo, né? É, mas tem banha aí também. De porco.
banhinha de porco, então. É. Esse porco era daqui? É. Vocês se mataram? É. Tem carne aí dentro ou só banha? Não tem, infelizmente não tem. A carne já foi embora. A carne já foi. Já era. O melhor já foi, né? Já foi. E essa banha depois que fritou o bolo, pode aproveitar ela de novo? Pode. Não perde? Não. Pode usar ela normal. Esperar esquentar bem a gordura agora. Tem que ser com ela bem quente. Uhum. Mas aí a senhora não vai fazendo já os bolinhos? Eu já vou fazendo e já colocando lá. Muita gente reclamar que esse negócio estoura mesmo. É, quando tem de estourar, estoura mesmo. E aí, tudo estoura. Aí tudo estoura. Já viu o fazer bolinho também? Eu já vi. E esse bolinho aqui? É esse mesmo, uma mulher já fez isso aí. Só que ela fez com ovo branco, né? Nem ficou tão amarelo assim. E a tapioca dela era a tapioca comprada. Ah, sim. Então isso aí tem duas coisas que é diferente. E ela fritou no óleo de soja. Então isso aí já é outra coisa, né? É. Então, aí já é tirado próprio mesmo. A tapioca de vocês, né? É. O ovo é de Angola, né? De Angola. Mas já experimentou fazer com ovo branco de cidade? Fica bom igual ou não? Fica. Não é isso que vai fazer ficar ruim, não, né? Não, não. Fazer uns três diferentes pra vocês verem como é que ele fica. E tem que virar o bolinho lá, dona Joana? Não precisa, quando dá o ponto de virar, a gente já vira ele. Ah, ele já tá crescendo. E ele não gruda um no outro, não, né? Ele gruda, mas ele já. A gruda, mas solta já. É, fácil. Aí não cresceu muito, não. Vai crescer mais? Não. É isso mesmo? É isso mesmo. Eu pensei que ele crescia mais, ficava igual aquele biscoito de polvilho. Não é não, né? Não. Ele não tem fermento, não tem não nada. Tem fermento, não tem nada. Mas biscoito de polvilho também não tem não. Ah, tem. Só que não tem farinha de milho no biscoito de polvilho, né? Ah, tem fermento. Aí, ó. Ixi. Tá vendo? Estourou. Já começou. Uf. Vou ficar de eu longe, já dei um então. Pulo. Tapioca, né? É. O pessoal que tá assistindo, tô até com dó do seio, viu? Esse café de garapa é um fenômeno. E esse bolinho de tapioca frito na banha de porco, gente do céu. Isso aqui é quase um almoço. Pra quem não almoçou igual ele, então. Ó, dona Joana, comi três. Pra mim é um recorde. E uma caneca de café de garapa, ó. É que sinal que dava bom mesmo. Gostou? Gostei. Cabe mais, come mais. Aprovadíssimo.